tá aqui? É o neném. É o neném? É. É? A mamãe vai buscar o nenenzinho da Clarissa, vai. É? Promete que não vai crescer distante. Promete que vai ser pra sempre assim. Promete esse sorriso radiante todas as vezes que você pensar em mim. Promete cuidar bem dos seus cachinhos e sempre me abraçar quando eu chegar. Promete sorrir sempre com os olhinhos e cantar cantigas na sala de estar. Que eu prometo ser pra sempre o seu porto seguro. Eu prometo dar-te eternamente o meu amor. Eu tô muito, muito feliz com a sua chegada. Nossa família é muito linda e mamãe já te ama muito. Então, não poderia pedir mais nada pra Deus, porque ele já me deu tudo. Eu só posso agradecer, não posso pedir mais nada. Só agradecer a Deus por tudo. Pela minha filha, pelo meu marido. Então, como o próprio nome dele já diz, aquele que traz a paz, me deixa com... Eu me sinto em paz com a chegada dele. Se alguém já lhe deu a mão e não pediu mais nada em troca, pense bem, pois é um dia especial. Eu sei, não é sempre que a gente encontra alguém que faça bem, que nos leve deste temporal. O amor é maior que tudo, do que todos, até a dor se vai quando olhar é natural. Sonhei que as pessoas eram boas em um mundo de amor e acordei nesse mundo.